Atendendo ao caráter multilíngue desse colóquio, vamos ter uma pequena introdução que será feita em inglês. We will start this session with a formal celebration. The Center for Social Studies and the Frantz Fanon Foundation will sign an agreement, a cooperation agreement. In order to do that, I am invited to be on the stage with me, the director of the Center for Social Studies, Boaventura de Souza Santos, and the director of Frantz Fanon Foundation, Michael Fanon. Please. Here we go again. You're it was a problem in your I said something yes, and then. Yes, yes, go. Good morning again. We are today is a day full of engagement, ceremonies of sentimentality, of emotions, of what Artur Escobar yesterday defined as sentir pensar. We are in, as I usually say, with the warm current of our reason is very strong today. And in this case, we are going to celebrate a protocol of exchange between the Frantz Fanon Foundation, present here through its presidency, its president, and myself as the director of Center of Social Studies. At the project ALICE, this is a project on the epistemologies of the South, and one of its main characteristics is that the stakeholders of the work that is done within this research project cannot be defined in the conventional ways. If you read the terms of the project, the stakeholders, that is to say the people to whom we should present the results and discuss the results, you'd see that they are basically the politicians, the European Parliament, and the European Commission, associations of business peoples, and so on, in Europe, in Brussels, and Luxembourg. Well, of course, we'll do that. I'll be very glad to present the results of this project when it comes to an end to the European Parliament and the European Commission, but they are not the only once as our stakeholders. We think that our stakeholders is the European society at large, is social movements, civic organizations, groups that work with us, and we have several of them with us here. And we want and we are planning to our sessions for the future with several of them already present here. To present the results, and of course, present and discuss the results, and not only just in Europe, but outside Europe. But we would like to start, and it's very symbolic for us, as the first exchange protocol with one stakeholder, an important stakeholder in Europe, and of course, with a radius of intervention which is global, but is based in Europe, with the Frantz Fanon Foundation. I don't have to explain that. I think it's very clear for the people that have been following our work. It is very clear for the people that have been, staying there, listening to the talks, how many times the name of Frantz Fanon came, and came to this podium from different continents, came from Asia, from Africa, from Latin America, and from Europe. So I think that the Frantz Fanon Foundation is a privileged stakeholder for the project ALICE, and this is my pleasure to sign the document in a moment, but before we do that, a few words also for Mireille, my dear friend and president of the Frantz Fanon Foundation. Thank you, Bonaventura, thank you for your words. And I think it's a first step,
but an important step to try to go further than the, where we are now, and to see how we can join our effort for work on the decoloniality of power, and what Peter de Souza mentioned also, decolonization of minds. And Fanon was quote a lot of several times during this meeting, but I think it is because he is a serious understanding of his work as a major anti-racist and decolonial intellectual. And for us, as it is, this approach is one of our mission. And by example, we have, as the Frantz Fanon Foundation, we have some particular mutual understanding with the Caribbean Philosophy Association, but also now with CES, your center, but also with the Steve Biko Foundation, Malcolm X Foundation, and the Institut Ben Barka. Another mission is to work on and to suggest some decolonial intervention and programs and initiative. At the international level, by example, on the sovereignty, self-determination of people. But also, I, as you know, or maybe you don't know, but I have a UN mandate, and I use my UN mandate because I have the opportunity to speak with the state representative and to introduce some thoughts of Frantz Fanon regarding racism and discrimination, and how it's affect all the people, and how it's provoked alienation, mental alienation, but also social, political, and cultural alienation. And we work also on migration, and of course on Palestine, and today it is a very sad day for all of us. And we work also on the issue of political prisoner, and one of the most well-known political prisoner is Mumia Abu-Jabal, but also we focus now on Georges Ibrahim Abdallah, who is in prison in France from 70 years ago. And we have also a Frantz Fanon Prize, and we open now a new field. It's on reparation. Reparation from slave trade, enslavement, and colonialism. And we are working with it. For us, it's not the financial reparation is not the way to work on reparation. It is more work on political reparation and to see how we could use the law, international law, for a claim for a common reparation, by example, as we are doing now in Guadeloupe with the peasant in Guadeloupe, where we are working on their stolen land. And we opened also a very interesting case last year after the Snowden arrest and WikiLeaks, because we think it is a violation of private liberty, but most of them, it is a new form of colonization. That's why, as the Frantz Fanon Foundation, we open a case in France to the French court, and we are in the process on that. But I am very happy to have this new mutual understanding agreement, and I'm sure we will work for a better world, and for change the world, definitely, and change the epistemology of North, and to introduce this epistemology of South, for change the epistemology of North. Thank you, Boaventura. Thank you. And thank you to your center. Thank you. Thank you very much. We'll
Já é antiga a questão de como se deve lidar com esse que outrora já se poderia chamar um Leviatã, que é o Estado. Como lidar com o Estado? Como transformar o Estado? Ou, utilizando as palavras de Boaventura de Sousa Santos, como refundar o Estado? Esse é o painel sobre constitucionalismo, interculturalidade e reforma do Estado. Eu penso que a composição desse painel fala por si mesmo. E, sem delongas, é uma honra para mim poder apresentar a professora Flávia Piovesan. A Flávia Piovesan é procuradora, professora doutora da Pontífice Universidade Católica de São Paulo, reconhecida ativista dos direitos humanos no Brasil e América Latina, foi pesquisadora visitante do Human Rights Program of the Harvard Law School, foi pesquisadora visitante do Max Planck Institute, tem, nesse momento, uma bolsa de pós-doutoramento associada a essa instituição. É membro do Conselho de Defesa dos Direitos da Pessoa Humana, da High Level Task Force das Nações Unidas para a Implementação do Direito ao Desenvolvimento e do Grupo da OEA para o Monitoramento do Protocolo de São Salvador em matérias de direitos econômicos, sociais e culturais. É autora de livros e outras publicações em áreas como os direitos humanos, direito internacional, e é uma constitucionalista de origem, com um excelente livro sobre omissão constitucional, que é uma referência no Brasil. Flávia, por favor. Uma boa tarde a todos e a todas. Eu começo agradecendo a Élida e agradecendo e expressando o meu maior encantamento, a minha maior alegria, a minha emoção, o meu entusiasmo por estar aqui nesse colóquio internacional após intensos dias, esse terceiro dia, com essa tarefa de pensar, de imaginar, de criar, de inovar, de inventar mundos mais amplos, mundos marcados pela ecologia dos saberes, com inquietudes, com aprendizagens mútuas e recíprocas no marco da relação reinventada Sul-Sul, Sul-Norte, Norte-Sul. Como lembrava o professor Boaventura, um mundo em que caiba tantos outros mundos. Lembro aqui a voz do nosso poeta brasileiro, Manuel de Barros, para quem a expressão reta não sonha. Não use o traço acostumado. O olho vê, a lembrança revê, a imaginação transvê. É preciso, diz ele, transver o mundo. E é por isso que expresso o meu maior reconhecimento, a minha admiração, o meu respeito por esse projeto, Alice, e por esse empenho extraordinário em nos estimular a essa quase catarse coletiva, a esse exercício coletivo de transver o mundo a partir do poder mobilizador da indignação e, sobretudo, da esperança, que é capaz de debelar a paralisia e imobilismo do medo. Muito obrigada por este convite e pelo prazer, pela alegria em poder estar aqui. Tenho certeza que falo com os meus sentimentos, mas com os sentimentos de todos que estão aqui, de todas e todos, que sairemos hoje, amanhã, mais felizes, mais revigorados e revigoradas, mais revitalizadas e revitalizados na luta emancipatória por justiça e por direitos. A minha intervenção, falo aqui do meu lugar, que é o lugar jurídico, não é a área do direito, dos direitos humanos, numa geografia específica que é a América Latina. E, com isso, a minha contribuição será tratar a diversidade étnico-racial, constitucionalismo transformador e impacto do sistema interamericano, a partir de três questões centrais. A primeira delas, considerando o processo de afirmação dos direitos humanos sob a perspectiva da diversidade étnico-racial, como compreender a emergência de um constitucionalismo transformador latino-americano. A segunda questão, qual tem sido o alcance do diálogo deste constitucionalismo transformador com o sistema interamericano? Em que medida esse sistema tem tido a força catalisadora de impactar, de fortalecer a proteção de direitos humanos sob esta perspectiva étnica racial? E quais são
a última questão, os desafios e potencialidades para avançar na implementação dos direitos humanos sob a perspectiva da diversidade étnico-racial. Começo com a primeira questão. Considerando, portanto, esse processo de afirmação de direitos humanos sob a perspectiva étnico-racial, como compreender a emergência de um constitucionalismo transformador na América Latina? E começo frisando a seguinte ideia. A ética dos direitos humanos é a ética que vê no outro um ser merecedor de igual consideração e profundo respeito, dotado do direito de desenvolver e de se apropriar das potencialidades humanas de forma livre, autônoma e plena. Os direitos humanos celebram o idioma da alteridade, celebram a luta pela afirmação da dignidade humana e pela prevenção da dor e do sofrimento humano. Portanto, não são dado mais um construído, ao passo que as violações aos direitos humanos também não são dado, mas são um construído. Temos que ter a ousadia do risco de debelar com esta trivialização, banalização das injustiças, das violações que hão de ser desconstruídas. Portanto, há esta racionalidade de resistência. Para Joaquim Herrera Flores, direitos humanos traduzem esse espaço simbólico de luta e ação social. Traduzem processos que abrem e consolidam espaços de luta pela dignidade humana. Portanto, os direitos humanos expressam esse contrapoder. A debelar os absolutismos, venham do Estado, do setor privado ou da esfera doméstica. Como dizia muito bem o professor Boaventura, ao inaugurar este colóquio, há de se densificar a luta dos grupos excluídos, discriminados, por direito, a luta por direitos e por justiça, em face de três locos de opressão: o capitalismo, o colonialismo e o patriarcalismo. Portanto, ao longo da história, as mais graves violações de direitos humanos tiveram como fundamento a dicotomia do eu versus o outro, em que a diversidade era captada como elemento para aniquilar, destruir, negar direitos. A diferença era visibilizada para conceber o outro como um ser menor em dignidade e em direitos. Em situações limites, como um não ser, como um ser descartável, supérfluo, objeto de compra e venda, como na escravidão, ou de campos de extermínio, como o nazismo. Lembro que o meu país, Brasil, por 4 séculos, desumanizou os povos afrodescendentes, sendo o último país do mundo ocidental a abolir a escravidão. Então, se nós avaliarmos o que há de comum nessas graves violações de direitos humanos, o que há de comum na escravidão, no nazismo, sexismo, racismo, homofobia, xenofobia, o que há de comum há uma convergência que está na ótica da intolerância, na ideologia, na doutrina de superioridade baseada em diferenças. Diferenças essas que são tomadas para hierarquizar os humanos, para menorizá-los. Portanto, diria eu que uma primeira vertente de proteção de direitos humanos trabalhou com uma vertente de proteção geral, genérica e abstrata, que invisibilizava as diferenças. Isto se torna insuficiente e é fundamental a especificação dos sujeitos direitos captados nas suas peculiaridades, nas suas particularidades. Ou seja, determinados sujeitos ou determinadas violações de direitos demandam uma resposta específica e diferenciada. Nós, mulheres, as crianças, povos indígenas, afrodescendentes, migrantes, pessoas com deficiência, devem ter o direito a ser vistos nas suas especificidades e peculiaridades. Temos o direito à igualdade, temos o direito à diferença. O direito rompe com a indiferença às diferenças. Passamos de uma dignidade geral, abstrata, universal, para o campo de dignidades plurais, concretas e contextualizadas. Vejam, para Nancy Fraser, a justiça exige, simultaneamente, redistribuição e reconhecimento de identidades. Volto a esta autora para lembrar o caráter bidimensional da justiça. O direito à redistribuição
requer medidas que enfrentem a injustiça econômica, da marginalização, da desigualdade econômica, por meio da transformação nas estruturas socioeconômicas e por meio da adoção de uma política de redistribuição. De igual modo, o direito ao reconhecimento requer medidas que enfrentem a injustiça cultural, a injustiça dos preconceitos, dos padrões discriminatórios, por meio de uma transformação cultural e por meio da adoção de uma política de reconhecimento. É à luz desta política que se pretende avançar na reavaliação positiva de identidades negadas, discriminadas e desrespeitadas, na desconstrução de estereótipos e preconceitos e na valorização da diversidade. Portanto, lutamos por reconhecimento, por redistribuição, e uma terceira bandeira é participação, representação pluralista diversa nos mais diversos sistemas sociais. E aí passo a seguinte reflexão: o que o constitucionalismo transformador tem a ver com isso? O que o direito tem a ver com isso? Quais são os seus limites e as suas potencialidades? E lembro que, no caso latino-americano, o processo de democratização na região, na década de 80, propiciou a adoção de novos marcos jurídicos constitucionais, com forte carga simbólica e ideológica, demarcando a transição democrática e a institucionalização, a expansão dos direitos humanos. E contemplando, como fez a Constituição de 88 no Brasil, a voz, as reivindicações, as demandas dos movimentos sociais. O movimento de mulheres estima, por exemplo, que a Carta de 88 tenha contemplado 80% a 90% das reivindicações feitas pelas mulheres. E há também esta avaliação por parte de outros movimentos sociais, o grau de legitimação social. Também com a democratização, há um processo importante, a incorporação de instrumentos internacionais de proteção dos direitos humanos pelos Estados americanos, como a Convenção que combate a discriminação racial, como a Convenção ACIDO, que combate a discriminação contra as mulheres, a Convenção sobre os Direitos das Crianças, a Convenção sobre os Migrantes, sobre as pessoas com discapacidades. Portanto, nós temos, de um lado, constituições latino-americanas com cláusulas de abertura que permitem esse diálogo entre o local, regional e global, com permeabilidades mútuas, com interlocuções, com interações. Portanto, volto aqui a Habermas, quando afirma existir hoje um sistema jurídico multinível, de aberturas, permeabilidades recíprocas, influências e impactos, com convergências, com divergências, com tensões. E a nossa luta é a celebração do princípio, do valor maior, que é o valor da dignidade humana. Com isso, temos um novo paradigma jurídico. Paradigma jurídico na América Latina, pautado na pirâmide kelseniana, num hermetismo de um direito purificado e numa visão estatocêntrica, por óbvio, está em absoluto colapso e declínio. E nós temos aqui um novo paradigma emergente, fundado não no universo jurídico, senão num pluriverso jurídico. Fundado não num direito puro, purificado, senão num direito impuro, dialógico, marcado pelo diálogo, pelos empréstimos, pela interdisciplinaridade, com pontes de comunicação com outros saberes, com diversos atores. E transitamos de uma visão estatocêntrica do state approach para o human rights approach, para a perspectiva dos direitos humanos. Se a visão estatocêntrica se baseava e tinha como conceitos estruturais e fundantes a soberania do Estado no ângulo externo e a segurança nacional no âmbito interno, temos agora, com a perspectiva dos direitos humanos, novas categorias e conceitos estruturais e fundantes: soberania popular e segurança cidadã. No que se refere à igualdade e à diferença, os Estados latino-americanos ratificaram os principais tratados da ONU e da OEA voltados ao combate à discriminação, assumindo o dever jurídico de promover a igualdade e eliminar a discriminação. Portanto, temos aqui de forma explícita constituições latino-americanas reconhecendo e protegendo a diversidade étnico-racial como um valor fundamental de uma nação caracterizada como multiétnica e pluricultural. Citaria, dentre outras, a Constituição da Bolívia, de 2009, que prevê
o direito à igualdade, a proibição da discriminação e o dever do Estado de respeitar e proteger direitos, reconhecendo a Bolívia como um Estado unitário, social e de direito plurinacional comunitário, fundado na pluralidade e no pluralismo político, econômico, jurídico, cultural e linguístico. Na mesma direção, a Constituição do Equador, de 2008, consagrando igualdade e proibição da discriminação no marco de um Estado constitucional de direitos e de justiça unitário, intercultural e plurinacional. A Constituição colombiana, de igual maneira, também estabelece o reconhecimento e a proteção da diversidade étnica e cultural da nação colombiana. Agora, os indicadores sociais trazem um ponto preocupante. Se mirarmos a América Latina, vejam, se mirarmos as Américas, na realidade, os povos afrodescendentes correspondem a aproximadamente 25% da população nas Américas, um quarto. No que se refere aos povos indígenas, nas Américas, correspondem a 8% a 10%. Os indicadores sociais da nossa região demonstram, de forma uníssona, o sistemático padrão de discriminação, exclusão e violência a cometer povos indígenas e afrodescendentes, que computam 33% da nossa população e que estão de forma desproporcional representadas na política, na pobreza e em outros campos, sendo que mulheres e crianças são alvos de formas múltiplas de discriminação, a overlapping discrimination. Ou seja, temos a feminização e a etnização da pobreza em nossa região. Com isso, passo à segunda questão. Qual tem sido o alcance do diálogo deste constitucionalismo transformador com o sistema interamericano? Em que medida o sistema interamericano tem tido a força catalisadora de impulsionar avanços na proteção dos direitos humanos sob esta lente que é da diversidade étnica racial? Volto aos dados. A América Latina ostenta o maior grau de desigualdade do mundo. 5 dos 10 países mais desiguais do mundo estão na América Latina, dentre eles o Brasil. Não bastando a desigualdade, a região ainda se destaca por ser a mais violenta do mundo. Concentra 27% dos homicídios, tendo apenas 9% da população mundial. 10 dos 20 países com as maiores taxas de homicídio do mundo são latino-americanos. Portanto, a região tem sido caracterizada por elevado grau de exclusão, violência, ao qual se somam democracias em fase de consolidação. Sofremos com o hiperpresidencialismo, com a ausência de reformas institucionais. A região ainda convive com as reminiscências do legado dos regimes autoritários e ditatoriais, com uma cultura de violência e impunidade, com a baixa densidade do Estado de Direito e com a precária tradição de respeito aos direitos humanos. E é nesse cenário que o sistema interamericano gradativamente se empodera, se legitima, como importante instrumento para a proteção dos direitos humanos, tendo a força catalisadora de promover avanços no regime de direitos humanos na nossa região. Este sistema é capaz de revelar as peculiaridades e especificidades das lutas emancipatórias por direitos e por justiça em nossa região. Tem uma peculiar institucionalidade, marcada pelo protagonismo de diversos atores em um palco em que interagem estados, vítimas, organizações da sociedade civil, nacionais, internacionais, comissão e corte interamericana. Qual é o balanço? O sistema interamericano contribuiu para desestabilizar as ditaduras na região, contribuiu para exigir justiça e o fim da impunidade nas transições democráticas, demanda o fortalecimento da institucionalidade democrática com combate às violações de direitos e com a proteção aos direitos dos grupos mais vulneráveis, como crianças, migrantes, povos indígenas, dentre outros. Vejam, e aqui eu trago essa voz do constitucionalismo regional latino-americano, esse constitucionalismo dos direitos, porque os estudos que tenho feito têm me convencido que esse sistema, a partir das provocações, das inquietudes da sociedade civil organizada, que lança as suas demandas, tem tido a abertura de acolher a dor, o sofrimento das violações de direitos, e com este sofrimento, com essa dor, tem permitido impulsionar, por meio de litígios estratégicos, novos marcos legislativos e políticas públicas na região. Trago aqui
a densa jurisprudência da corte no que se refere à proteção dos direitos dos povos indígenas. Lembro de um seminário que nós tivemos, o grupo de trabalho da ONU, que lida com o desenvolvimento, celebrando um avanço do sistema africano, a decisão de 2010 da Comissão Africana de Direitos Humanos dos Povos, que considerou que o modo pelo qual a comunidade Endorai, no Quênia, foi privada das suas terras tradicionais, com negação ao acesso de recursos, que constitui uma violação a direitos humanos e uma violação ao direito ao desenvolvimento. Era a primeira vez que, no campo jurídico, o direito ao desenvolvimento estava sendo justicializado e a base argumentativa da comissão era justamente a jurisprudência da Corte Interamericana. Aqui nós temos, leading case, temos casos emblemáticos que, sobretudo, defendem o quê? Aos povos indígenas a propriedade coletiva da terra, como uma tradição comunitária, como um direito fundamental e básico à sua vida cultural, à sua vida espiritual, à sua integridade, à sua sobrevivência econômica. Esta jurisprudência reconhece que, para os povos indígenas, a relação com a terra não é uma questão de possessão e produção, mas a terra é um elemento material e espiritual de que devem gozar plenamente para preservar o seu legado cultural e transmiti-lo às gerações futuras. Trago aqui o leading case, o caso inicial, Mayagna Vashingne contra Nicarágua, julgado em 2001. Essa jurisprudência vem endossado no caso da comunidade indígena Yaquiaxá contra o Paraguai, em 2005. O caso Chacmocassé contra Paraguai, em 2010. Aqui também se valora o direito à identidade cultural dos povos indígenas, portanto, o direito de serem respeitados, o seu direito consuetudinário, os valores, usos, costumes, o direito a uma vida digna, contemplando acesso à água potável, alimentação, saúde. E o último caso mencionado no primeiro dia pelo meu querido amigo César, que é o caso Sarayacu contra Equador, 2012, em que há todo o tema da consulta prévia. Portanto, o direito das comunidades indígenas, dos povos indígenas, à consulta prévia, sobretudo quando há o risco à sua vida, à sua subsistência, à sua expressão cultural. No caso, como ele lembrava, havia uma tensão em face da permissão do Estado com relação a empresas petrolíficas que iriam realizar atividades de exploração de petróleo nos territórios dos povos indígenas Sarayacu. E aqui o que é interessante são os diálogos, porque a Corte, ao decidir, dialoga com os standards das Nações Unidas, da OIT, Convenção 169 da OIT, Declaração da ONU sobre Povos Indígenas, com os Estados, marcos jurisprudenciais, constitucionais, com a sociedade civil. E, com isso, vejam qual é a conclusão desta parte. Mediante uma interpretação dinâmica e evolutiva, ao proteger os direitos dos povos indígenas, a Corte endossa o direito ao respeito à sua identidade cultural, revisita o direito de propriedade privada, assegurando o direito de propriedade coletiva e comunal da terra, com base na vida espiritual e cultural dos povos indígenas, com base no seu direito à integridade e sobrevivência. Assegura o direito à consulta prévia, adequada, informada, efetiva. Avança na configuração de danos espirituais, para além dos danos materiais e morais, à luz da dimensão temporal da existência humana e da responsabilidade dos vivos para com os mortos. Revisita o direito à vida, para esclarecer que ele não se limita à proteção contra a privação arbitrária da vida, mas demanda medidas positivas em prol de uma vida digna. Eu digo isso porque, contrapondo, por exemplo, com a jurisprudência do Supremo Tribunal Federal do Brasil, a jurisprudência sobre direitos dos povos indígenas e terra, eu diria que o paradigma decisório está muito mais afinado com outro paradigma da Convenção 107 que propriamente com este paradigma emancipatório. As decisões, na sua racionalidade, ainda trabalham com conceitos clássicos de soberania, cláusula federativa, concepção individualista dos direitos humanos, concepção clássica da propriedade privada, desprezando o direito à identidade cultural, desprezando o direito de participação e o direito à consulta. Com isso, termino e trago a minha última reflexão. Quais são os principais desafios e potencialidades para avançar
na implementação de direitos humanos na região latino-americana, sob o prisma da diversidade étnico-racial. Digo, uma vez mais, que na América Latina temos aí, de forma clara, o caráter multirracial, pluriétnico, multicultural. E é nesse sentido que gostaria de destacar 7 desafios finais. Primeiro deles, aplicar indicadores para mensurar o direito à igualdade e o combate à discriminação, fomentando os dados desagregados sob a perspectiva de gênero, idade, perspectiva étnico-racial, dentre outros. Ou seja, é fundamental que possamos ter o diagnóstico do efetivo exercício dos direitos civis, políticos, econômicos, sociais, e adotar aí, lutar pela adoção de políticas públicas eficazes e adequadas no combate à discriminação e para a promoção da igualdade. Com os indicadores, e temos trabalhado muito na OEA, no grupo de trabalho da OEA, começamos a receber os informes iniciais com relação ao protocolo de São Salvador em matéria de direitos econômicos, sociais, culturais e ambientais. Qual é a nossa ambição? É que o uso de indicadores possa permitir o chamado Human Rights Impact Assessment, com relação a políticas, programas e medidas estatais. Ou seja, o paradigma, o prisma, a perspectiva de direitos humanos no que se refere às políticas públicas, tendo aí os critérios de gênero, raça, etnia, dentre outros. Com esses indicadores, acreditamos ser possível identificar avanços, retrocessos, inações e tecer um balanço crítico. Porque, como dizia, a pobreza, a exclusão é etnizada e feminizada na nossa região. Trago aqui dados, uma vez mais. Bolívia, dados indicam que os povos indígenas representam 62% da população, mas 74% desses povos vivem na pobreza. No Brasil, 51% da população é afrodescendente e 71% das pessoas vivendo na extrema pobreza também o são. Portanto, a pobreza etnizada. Também na Colômbia, os afro-colombianos constituem 26% da população, sendo que 76% deles enfrentam a pobreza extrema. Portanto, nós temos que ter esse diagnóstico consistente, demonstrando, enunciando, denunciando o padrão de grave discriminação racial e avaliar a incidência de um constitucionalismo transformador, emancipatório, para transformar essa realidade. Segundo desafio, promover a igualdade mediante ações afirmativas, fortalecendo a ótica promocional do direito, para evitar o quê? Que os impactos discriminatórios se perpetuem no tempo. Portanto, políticas estatais neutras podem ser geradoras de discriminação indireta, porque aparentemente não são discriminatórias, mas seu impacto, seus efeitos, podem manter e perpetuar e exacerbar uma discriminação. E aí é fundamental o tema das ações afirmativas como medidas legítimas, necessárias, idôneas, razoáveis, para avançar e transformar esse legado discriminatório. Tenho para mim que as ações afirmativas devem ser lidas e compreendidas pelo prisma retrospectivo, olhando para o passado, no sentido de aliviar a carga de um passado discriminatório, mas também prospectivo, no sentido de transformar a realidade social, criando uma nova realidade com mais igualdade material e substantiva. Também fundamental que se tenha a tônica da dimensão de gênero. Temos que aliar a ótica racial à perspectiva de gênero, porque a discriminação racial atinge de forma diferenciada homens e mulheres. Como lembrava ontem meu amigo César Baldi no painel, há a racialização do sexo e a sexualização da raça. Terceira medida, há que se combater e punir a discriminação, fortalecendo a ótica repressiva do direito. Seja aí conferindo prevenção, punição, erradicação da discriminação racial na esfera pública, na esfera privada. Lembrando que o fenômeno do racismo tem uma dinâmica capacidade de renovação, assumindo diferentes formas de expressão no campo político, social, cultural e linguístico. Portanto, temos hoje o racismo nos esportes, o racismo na internet, os crimes cibernéticos, o racismo na mídia,
a discriminação baseada em informação genética, dentre outras formas. Quarto desafio, fomentar uma cultura jurídica orientada pelos parâmetros do constitucionalismo transformador e pelos parâmetros internacionais emancipatórios dos direitos humanos. Quinto desafio, avançar nos diálogos, os diálogos interculturais, nesses processos transformadores de aprendizagens mútuas e coletivas, intercambiando experiências, argumentos, conceitos, práticas, políticas, avaliando as práticas exitosas de combate à discriminação e de promoção da igualdade. Finalmente, a sexta medida, promover o valor da diversidade por políticas públicas, expressando a natureza pluriétnica, multirracial e multicultural da região, demandando a sensibilização de atores sociais, que os Estados reconheçam o legado discriminatório da região, particularmente opressivo às populações afrodescendentes indígenas, portanto, que haja aí a tônica do valor da diversidade, do valor da igualdade, do valor da diferença, transitando de uma igualdade geral e abstrata para um conceito plural de dignidades concretas. E, finalmente, o sétimo desafio, assegurar a diversidade e o pluralismo nos sistemas políticos, legais e outros. Assegurar a diversidade e o pluralismo nos sistemas políticos e sociais, implementando reformas institucionais necessárias a fim de que esses sistemas possam, de forma apropriada, captar a diversidade social com respeito à promoção dos direitos humanos, assegurando a devida participação, a justa representação de populações historicamente inviabilizadas. Portanto, uma vez mais, redistribuição, reconhecimento, representação, participação, voz, protagonismo, pluralismo. Se a América Latina é caracterizada por sociedades multiétnicas e multirraciais, essencial é combater a discriminação racial, promover a igualdade, conferindo especial reconhecimento, voz, protagonismo aos povos afrodescendentes e indígenas. Cabe, portanto, ao constitucionalismo latino-americano transformador fortalecer o valor da diversidade étnico-racial, com base na igualdade, na proibição da discriminação, como imperativo ético, jurídico, político da construção de um Estado pluralista, democrático, pautado no radicalismo dos direitos humanos, na justiça social e na paz. Muito obrigada pela paciência de todos. É com alegria que puedo apresentar a doutora Nina Pacari. Nina Pacari cresceu numa vila andina no norte do Equador com nacionalidade quíchua e é hoje advogada e reconhecida líder do movimento indígena. Estudou direito na Universidade Central do Equador, em Quito, onde conheceu outros estudantes indígenas e se integrou na luta pelos direitos indígenas e pela defesa da língua quíchua. Terminado o curso, regressou à sua comunidade e deu continuidade à luta. Trabalhou como advogada para a Federação de los Pueblos Quichua de la Sierra Norte del Ecuador. Posteriormente, apoiou juridicamente as comunidades indígenas na província de Chimborazo. Em 1989, tornou-se consultora jurídica da Confederação Indígena, Confederação Nacional de Indígenas do Equador. E, em maio de 2007, foi eleita juíza do Tribunal Constitucional. Nina Pacari é altamente crítica da longa história de abusos ocidentais, imperialistas e neocolonialistas sobre as culturas indígenas e tem sido figura central da luta pela preservação da identidade cultural indígena, pela construção de um Estado plurinacional e pelo direito à terra das comunidades indígenas. É com muito gosto que recebemos Nina acá. Graças, Nina. Kajaripika tukui konajatag alipunjaguta charipasunchi. Nyukanchipas punta watakonamanta jaktakonami kanchi, yuyaikonata charinchi. Sinajatag nyukanchipa kausa ikonatapa charispami, maipipas rimanga pasamunchi. Chaimi sinajatag minkas kamanta, yupaichani nispapas, Sayaripani, kai rimaipi, wakin,
Yuyaikunata, Churangapa, Kimirichingapa, Yanaparipangapa, Sinajatakikinkunapas, Mushug Yuyaikunayuan, Mushug Rimaikunayuan, Pacta Pacta Puringapa, Pacta Pacta Rigapanispami, Nyukanchipas, Sayariskanchi, Mana Sujasina, Mana Hichansina, Nispaka, Osina Nispaka, Tukuikunapa Rimaikunawan, Tukuikunapa Sunkukunawan, Nyaupaman Rispami, Mushug Yuyaita Charison, Mushug Kausaita Charison Nispami, Samopaskanchi. Quisiera, en primer lugar, agradecer por la invitación y felicitar también por la ejecución de este proyecto tan importante, en donde las voces de los del sur, siendo diversas, puedan también tener un hilo conductor que guíe justamente, sea en el ámbito de la academia, sea en el ámbito de la política o de la economía, un activismo social, como nos plantea Boaventura, y que eso pueda contribuir para transformar los estados, para transformar el modelo de economía, considerando que nuestras luchas sociales, y particularmente la de los pueblos indígenas, tiene que ver en una lucha política contra la desigualdad, contra la estructura, contra el modelo de estado. Como se trata de un espacio de diálogo epistémico, haré un esfuerzo en ese sentido desde el aporte que brindamos los pueblos indígenas, no solamente desde la última década, sino desde su propia resistencia frente al sistema de desigualdad y de las asimetrías. En ese contexto, diríamos nosotros, una primera cuestión que nos parece sumamente importante es cambiar desde la lógica de las ciencias sociales la mirada hacia el sujeto distinto como son los pueblos indígenas. En términos generales, siempre nos referimos como los sujetos pobres, los más pobres de los pobres. Y creo que esa es la una cara. Pero esos pueblos sumidos en la pobreza material, tenemos potencialidades. Potencialidades históricas, potencialidades organizativas y creo que también aportes epistémicos, porque somos pueblos que portamos formas de producir conocimiento. Y en esa medida es que varias de las propuestas del movimiento indígena no se limitan al reconocimiento de sus derechos específicos. No se limitan el acceso a las oportunidades, sino trastocar el modelo fundacional de exclusión y de opresión para también volver a reimprimir condiciones democráticas económicas. Desde ese punto de vista es que los pueblos indígenas hemos tenido que también transitar por una descolonización, desaprendiendo lo que hemos aprendido en las escuelas, en los colegios y en las universidades. Porque a veces confundíamos y nos confundíamos con los conceptos del otro. Por ejemplo, ¿qué es nación? ¿Qué es estado? Y en esa línea nos preguntaban entonces, desde el movimiento indígena, ¿cuál es el significado que ustedes tienen? Y una traducción literal es imposible, pero una traducción conceptual es la que hemos tenido que no construir partiendo de la lógica occidental, sino volviendo al origen epistémico de los pueblos. Y ahí encontramos, por ejemplo, que los pueblos, siendo sociedades diversas y teniendo filosofías comunes en América Latina, que así se llama hoy, pues encontramos que estamos asentados en nuestra epistemología como unidades
políticas y entidades históricas que, al ser trastocadas desde hace más de 500 años, perviven, no porque se hayan limitado solo o se hayan estancado en la situación de pobreza, sino porque la resistencia ha ido no solamente para mantener una economía de subsistencia, sino para cuestionar el modelo de Estado y plantearnos en ese sentido que Ayllu significa nación, que Ayllu, Hatun Ayllu, significa Estado, desde el marco conceptual. Y es así que nos planteamos que con el carácter fundacional de los Estados, en nuestras Américas estaban ausentes de las decisiones políticas, económicas, trascendentales, la ausencia de los pueblos. Y por eso planteamos que para comenzar con un tratamiento de igualdad en la diferencia, puedan plantearse el principio de la diversidad cultural definida o autodefinida como nacionalidades indígenas desde los pueblos, para plantearnos en los inicios de la década de los 90 como sociedades plurinacionales cuya expresión y organización jurídica del Estado pueda ser afirmada como estados plurinacionales. Eso implica que no buscamos la solución de los conflictos de los indígenas para los indígenas, sino un proyecto político para la sociedad diversa. Y ese es el matiz característico de la década de los 90 con el que aportan los pueblos indígenas. Es decir, el camino hacia el encuentro entre las diversidades, en el que también puedan tener lugar los pueblos indígenas. Y no solamente con sus costumbres, tradiciones o formas de organización, sino también con su punto de vista epistémico. Y desde ese punto diremos nosotros entonces en qué hemos ido señalando a la par de la lucha, a la par de la teoría, las concreciones en nuestro caminar. Por ejemplo, hacia finales de la década de los 80, el conocido Convenio 169 imprime un carácter del monismo cultural, político, en fin, la apertura a la diversidad. Y asimismo el reconocimiento entonces de la plurinacionalidad abre las puertas para que esos sujetos colectivos diversos puedan desempeñarse en condiciones de igualdad y de valor, de valoración y de respeto mutuo. Entonces diríamos nosotros que la primera cuestión que se alcanza es el reconocimiento, pero que ese reconocimiento no es suficiente, porque tiene que haber el diálogo. Hoy en la mañana decían escuchar, y el diálogo que no es el sentarse para volver a repetir lo mismo, sino para innovar, para recrear y dar lugar también a una tercera opción que me parece que es lo que está en ciernes en este propio foro. Es decir, ¿qué tercera vía encontramos entre esas voces diversas frente a la opresión, a la desigualdad y frente a una toma de decisiones verticales? Entonces, la consecuencia de esa plurinacionalidad y del ejercicio del principio de la diversidad cultural ha hecho que en el constitucionalismo de América Latina, o más concretamente de los países de la región andina, se haya concretado, por ejemplo, en las constituciones, el reconocimiento no solo del sujeto individual de derechos, sino del sujeto colectivo de derechos, y que tiene una diferencia con
la organización social, es decir, el derecho social. ¿Por qué esta diferencia o precisión epistémica? Porque desde el sujeto individual del derecho, que tenemos el derecho a la libre asociación, esta se caracteriza porque aúna, reúne voluntades individuales espontáneas buscando un objetivo común, porque su eje rector es el sujeto individual. En el caso de los pueblos indígenas, no es la suma de voluntades espontáneas. Es el principio de continuidad histórica afirmada en dos elementos centrales, identidad y territorio. Por tanto, si soy quichua, nazco, vivo, muero como un quichua. No es la opción individual o voluntad espontánea de formar una asociación, un ente corporativo, sino una continuidad histórica como sujetos colectivos. Parecería intrascendente ese reconocimiento que hoy está en la Constitución del 2008, en el artículo 10, pero no es intrascendente, porque a la hora de resolver los conflictos en la administración de justicia, al verse obligados frente a un sujeto colectivo, tendrá que ir hacia las nociones epistémicas que ese pueblo tenga respecto de sus formas de vivir, respecto de sus formas de sancionar, respecto de sus formas de administrar justicia, en convivencia, no porque ninguna de estas sea ni mejor ni peor, en convivencia. Y la repercusión es enorme en todos los ámbitos, sea de la política pública, sea de los gobiernos descentralizados, sea en la esfera pública o privada, tiene consecuencias de estructuración profunda. Entonces diríamos, el aporte que afirman los pueblos son innovaciones en el marco conceptual, por ejemplo, en el ámbito de territorio. El ámbito de territorio, antes no se consideraba, por ejemplo, un mercado donde hay presencia mayoritaria de pueblos indígenas en las ciudades como territorio indígena. Pero el reconocimiento de la plurinacionalidad obliga a concebir como territorio indígena, por ejemplo, a la hora de resolver un conflicto. Entonces, va permeando de a poco para que el ejercicio de esa pluralidad y el ejercicio de esa diversidad puedan ser materiales, viables y que puedan contribuir a la convivencia de civilizaciones. Entonces, diríamos, visto el primer elemento en cuanto al principio de plurinacionalidad y diversidad cultural, tenemos el segundo elemento de sujetos individual y sujetos colectivos sobre los cuales se asienta la columna vertebral del ejercicio de derechos y de la estructura del Estado y del quehacer político. Porque siendo así, en las estructuras institucionales no tendrían que estar ausentes las distintas nacionalidades indígenas, por ejemplo, en un parlamento, en un senado, en un poder ejecutivo, en una corte constitucional. Entonces, hay una situación de largo alcance en este sentido. Pero diríamos que nosotros, como pueblos indígenas, también nos alegramos mucho en que en este proceso no hemos caminado solos, hemos caminado con los procesos sociales. Y esos procesos sociales, al menos en la experiencia del Ecuador, también comienzan a evidenciar relaciones interculturales concretas. Por ejemplo, el haber incorporado el derecho a la naturaleza como sujeto de derechos, según el punto de vista de los pueblos indígenas, decíamos, o diríamos hasta hoy, no hacía falta, no era necesario, dada la visión holística y de relacionalidad
de los pueblos originarios no hace falta, pero para la visión occidental sí. Y de hecho, desde la sociedad civil, desde la lucha por el medio ambiente, por el ecologismo, que también ha tenido su desarrollo desde la propuesta conservacionista hasta la propuesta de transformación política, efectivamente fue asumida en la constituyente para que sea considerada como sujeto de derechos. Por tanto, en el caso de la Constitución del Ecuador, tenemos tres sujetos claros de derecho: el sujeto individual, el sujeto colectivo y a la naturaleza como sujeto de derechos. ¿Quién les implementa o quién lleva adelante la defensa o el ejercicio de ese derecho? La sociedad, los individuos, los sectores organizados, los pueblos indígenas. ¿Por qué? Porque somos naturaleza. Entonces, en esa medida, digamos, muchos podemos soñar, pero ¿eso es posible aplicar o no? Es posible. No solo hay que soñar, sino que es posible. Y en el Ecuador tenemos dos casos emblemáticos en cuanto a demandas respecto del ejercicio de derechos de un sujeto como el de la naturaleza. Se puede acceder por Google e Internet la sentencia de la provincia de Loja sobre una explotación minera que iba a destruir los ríos, los lugares sagrados, y que fue planteado no por comunidad indígena, fue planteado por organizaciones y sociedad civil no indígena que se veía afectada del ambiente. Y la sentencia del juez fue favorable al sujeto de derechos. No es tan profunda, por decir, para asumir con rigor, por decir, incorporando los puntos epistémicos de los pueblos indígenas, pero suficiente para iniciar en el ejercicio de ese derecho. El segundo ejemplo lo tenemos hoy mismo, con toda la lucha emprendida por el tema del Yasuní, no solamente por la consulta previa, libre y consultada, que no es solamente un procedimiento, no es solamente un reconocimiento de un derecho sustancial, sino que es, al menos para los pueblos indígenas, la consolidación de la libre determinación de los pueblos en el marco de un Estado plurinacional. Y esa lucha la están llevando los jóvenes, no necesariamente indígenas, los jóvenes, con los grupos ambientalistas. Y ahí vemos la praxis de la interculturalidad en concreto, plasmado en la Constitución por un lado y por otra, plasmado en el ejercicio de la lucha. Por eso la alegría, porque somos parte de continuidades. Y por eso la esperanza. ¿Y será que estamos cargados de tanta esperanza desde hace más de 500 años que no nos agotamos? Es cierto que hay traspié en el camino, que podemos cometer errores, pero nunca lograrán minar la esperanza y los sueños de los pueblos, porque son sueños colectivos, no solamente sueños individuales. Y a eso es lo que tenemos que llegar con una voz que no se quede ni en el ámbito académico, ni en el ámbito de la jurisprudencia, sino en las calles, sino en la sociedad en general, porque el constitucionalismo transformador no solo depende de las normas y de las leyes, el constitucionalismo transformador depende hacia dónde direccionemos los pueblos, porque bien podemos preguntarnos a estas alturas, en el caso del Ecuador, que tenemos una constitución maravillosa, con falencias, todavía con pendientes para el caso de los pueblos indígenas, pero sumamente valioso e importante en cuanto a derechos sociales. Pero paradójicamente, el periodo donde más se han vulnerado los derechos de los sectores sociales, acusados de terroristas,
con juicios penales de por medio, donde se ha minado el ejercicio de derechos colectivos de los pueblos indígenas. Y por lo tanto, el constitucionalismo transformador, más allá de las constituciones, más allá de la normativa y más allá del ejercicio político que hoy se imprime, es que podamos ser creativos, innovadores y que con esperanza podamos seguir nosotros, no solo soñando, sino activando por un mundo mejor. Muchas gracias. É uma honra para mim apresentar o professor Alves Sacks. Alves Sacks é ativista dos direitos humanos e foi juiz do Tribunal Constitucional da África do Sul. Obteve o diploma em Direito pela Universidade de Cape Town e doutoramento pela Universidade de Sussex. Começou a praticar advocacia defendendo cidadãs e cidadãos acusados sob as leis raciais e leis de segurança que vigoravam durante o apartheid. Interrompido e exilado durante o período do apartheid, depois de ter participado pela luta de libertação, regressou ao seu país natal e integrou o Comitê Constitucional e o Comitê Executivo Nacional do Congresso Nacional Africano. Foi nomeado para o Tribunal Constitucional em 1994 e reformou-se em 2009. Entre os seus livros largamente conhecidos, encontram-se The Strange Alchemy of Life and Law and The Soft Vengeance of a Freedom Fighter. It's an honor, professor. Please, the stage is yours. It's strange sometimes how music comes into your head. I'm driving from the airport at Oporto, and suddenly, it seems from nowhere, Grandola, Vila Morena, that music is coming back to me. Now I'm a shadow que corta o raiz de pensamento. I haven't remembered these melodies for maybe 30, 40 years, but I know I'm going to meet Boaventura. We met at the time of Grandola. We met at the time of the revolution in Portugal that had so much impact, not only on our spirit of hope in South Africa, but even, as you will see, certain aspects of our constitutional development. And I'm thinking about where Boaventura is today and where I am today. And the phrase comes to my mind, the epistemology of critical hope. Our paths, in some ways, have diverged, and yet Boaventura is still there. He's still critical, he's still hopeful. He's still reaching out to people in all continents who are critical and hopeful. And I, who was a critical law professor then, became the great legitimizer in my society. I became, in the mainstream of the mainstream, a constitutional court judge.
defending our new constitutional order and thinking back on my 15 years on the Constitutional Court in South Africa, I remember one moment with great specificity, a moment of crisis for me, a moment when I wondered, can I continue to be a judge? The case, we call it the Port Elizabeth Municipality case, about 15 African families, poor families, had been evicted from their very simple shelters in land that didn't belong to them. And they found some vacant land next to a very wealthy, upmarket, overwhelmingly white suburb. And they put up their shacks there. And the owners of the land living in their beautiful homes in this upmarket suburb went to the council of Port Elizabeth, happened to be a council of overwhelmingly black people, democratically elected by the overwhelmingly black population of the city, and said, this is our land. We can't have people coming and putting up their shacks on our land. They light their fires, they do their business, they take our water. We feel uncomfortable, get them out. And the city went to the High Court, and the High Court gave an order of eviction. The eviction order was taken on appeal to the Supreme Court of Appeal, which overturned the decision to evict these families, but on technical grounds that seemed to be very, very insecure. And the crisis for me comes about because Arthur Chaskelson, the president of the court, says, Albie, will you write the first judgment, the lead judgment for our court in this matter? And I'm thinking, we have a constitution, we live under the rule of law. People can't just come and put up their shacks on somebody else's land and live there in defiance of their rights of the owners to vacant possession of the land. Well-established old law. Democracy doesn't mean chaos. Democracy doesn't mean people can help themselves. That's the law. And I, as a judge, have sworn an oath to uphold the law without fear, favor, or prejudice. But I'm a judge. I'm also Albie. I was in the freedom struggle. I was amongst the people who resisted apartheid, who denounced the injustice of apartheid, who pointed out that 87% of the land of South Africa had been reserved for whites only, including all the beautiful areas, that black people could only come to the towns if they had passes, they were permitted to go there, that black people weren't entitled to own land in major portions of South Africa, that they were rendered homeless because they were destitute, they were poor, they were migrant workers. I, Albie, how can I be the author of a decision in the name of justice, in the name of our new constitution, telling these people they have to leave? And if I can't carry out my obligation under the constitution to uphold the law without fear, favor, or prejudice, then I must resign as a judge. It was quite serious, I reflected. And happily for me, at least, I was able to convert what seemed to be a purely personal dilemma into a constitutional tension. Because our constitution, although it doesn't have an express defense of the right to private property, does say no one shall be deprived of their property arbitrarily. If the state were to allow private individuals to come and camp on your land and do nothing about it, that could be seen as a form of permitting arbitrary deprivation with state connivance. On the other hand, that same constitution says everybody has the right of access to adequate housing, and no one shall be deprived of their home without a court order which takes account of all relevant circumstances. So here we have a provision in the Constitution, not very helpful,
court must take account of all relevant circumstances. What does that mean? One of the first acts of our new democratically elected parliament was to adopt the Prevention of Illegal Evictions and Unlawful Occupation Act. Under apartheid, the state used the criminal law to lock up black people who occupied land without the permission of the owners. Now the law was being turned on its head, or rather put back on its feet, by saying that there couldn't be arbitrary evictions. Only a court order could permit evictions. And it went on to say the court, in deciding whether or not to evict, shall do what is just and equitable. Now, that's not very helpful. What's just and equitable to the owners of the property is to get the people out. What's just and equitable to the occupants is to give them a home. We had to find a way of making the law meaningful, the Constitution meaningful, in dealing with that situation. And it soon became very clear that to simply apply land law, the law of title, the law of ownership in the traditional way, couldn't provide the answer. We needed a transformative vision of our Constitution, including a transformative vision of property and the meaning of property in our country, to get a result that would be just and equitable. So I go back in my narrative some years. It's February 1995. We're in a room smaller than this platform, with a very low ceiling, jam-packed, very excited. Nelson Mandela stands up and he said, "The last time I stood up in court was to find out if I was going to be hanged. Today I rise to inaugurate South Africa's first constitutional court." And we were the 11 judges being sworn in to defend the Constitution, which had been adopted by a democratically elected parliament, which had chosen Nelson Mandela as the president. We were thrilled. And it was especially meaningful that it was Nelson Mandela who was presiding over that occasion. And how does a new, young court with a new mission express its gratitude to Nelson Mandela? 6 months later, we struck down and declared invalid and unconstitutional two important measures that Mandela had adopted. Now that's gratitude for you. With one blow, one arm of government, the court, invalidated a law passed by Parliament and action taken by the President in terms of that law. It dealt with the first democratic local government elections. And Parliament was in a hurry, and they said, in effect, we don't have time to adopt the measures necessary for these democratic elections ourselves. We leave it to you, Mr. President, to do so. And our court decided Parliament cannot abdicate its legislative responsibility, even for democratic purposes, even under pressure of time. Our Constitution gives the legislative authority to the legislature and doesn't allow the legislature to pass that on to any other body. And I think some of us had in mind what happened, the tragic consequences in Germany, where the Reichstag gave Hitler supreme powers to act with parliamentary authority to issue decrees in his own name. And how did Nelson Mandela respond? He went to on television very quickly, and he said, "When I adopted these measures, I acted on legal advice. I now accept that legal advice was wrong, and I, as president, must be the first person to show respect for the Constitution as interpreted by the Constitutional Court." For me, that was a magnificent day. Many people, I'm sure many in this room, have seen pictures of the marvelous day 20 years ago when we first voted as equals together in South Africa, black and white.
our Day of Democracy, April the 27th. But to me, as important as that wonderful day is the day in which President Mandela accepted that he is bound by the Constitution and he must accept the rulings of our Constitutional Court in that respect. I mention this to show how profound and important Constitution and constitutionalism is in our country. It's not just another document. This was the document that constituted us as a nation. When the world felt it would be impossible for black and white to live together, it was through constitutionalism that we found the way forward. And basically the theme that enabled black and white to live together under democratic rule, with democratically elected representative parliament, one person, one vote, was to have a Bill of Rights, a strongly entrenched Bill of Rights that would protect the rights of everybody, not as whites, not as blacks, but as human beings. As human beings. And what's interesting in South Africa is much of the language that I've been hearing at this conference being advanced here for progressive emancipatory purposes was the language being used by the white minority in South Africa to justify racial supremacy. First, they spoke about Christian civilization. Then they spoke about civilization generally. Then they, under world pressure, began to adopt the language of pluralism. And they argued that black and white can't live together in one state. They can't have a shared sovereignty. That whites have to have their institutions, democratic, that they are used to, and black people will continue to live under tribal forms or mixed democratic tribal forms of rule in their own separate areas. So we had a very powerful impulse in our country to say South Africa belongs to all who live in it, black and white together. We live as equals. And the way we protect the rights of the white minority, the minority that had behaved as a majority and treated the majority in the way that minorities are treated in other countries, was not by giving them special entrenched rights in the Constitution as a group, as a community, as such, but by protecting them in their right to associate in terms of language, culture, religion, and their right also not to be abused, discriminated against, driven from their homes simply on the grounds of the origin and the appearance. This had significant consequences for the nature of the debate in our country concerning unity and diversity. Because by saying that we have a united South Africa, that we have an equality of citizenship, that non-discrimination runs right through the nature of society envisaged. It's not to say we all have to be the same. It's not to expect identity of conduct, of behavior, of beliefs, to prove that somehow you're entitled to the citizenship. And in a number of circumstances which I'll deal with, you'll see how we responded to the reconciliation of diversity and equality. I might mention we didn't follow the line of reasoning and the logic that we heard from our Andean colleague so beautifully expressed a little while ago, where the situation was so different. We now had a majority of indigenous people forming the government, able to use the legislature to bring about transformation and change. And the people who'd been arguing for minority positions in that sense, even for a sovereignty based on indigenous rule, were people who had been seen as implicated in support and defense of apartheid. So a very strong claim was made for a Zulu sovereignty to be recognized. And the greatest international supporter of that claim
was Franz Joseph Strauss of Bavaria, the Christian Democratic Union in Europe. And that was resisted, and we ended up with a non-recognition of the claims to sovereignty of indigenous people. On the other hand, we did, our constitution did recognize customary law as an original source of law, in the same way that the English common law and the Roman Dutch common law were recognized as primary sources of law. It wasn't customary law in the way that it had been used in the English common law system, the customs of merchants and others. It was the way in which indigenous communities organized their affairs, constituted their families, dealt with issues of land and so on, that was recognized as an original source of law with the same status as the English common law and the Roman Dutch common law, but always subject to the Bill of Rights. And the Bill of Rights, very, very strong on equality, and important to remember, South Africa, one of our foundational principles is to create a non-racial and a non-sexist society. And so the issue of patriarchy became a very central issue in the way in which we approached the manner in which customary law should be applied and interpreted. Now let me indicate how we dealt first with the Port Elizabeth municipality case and resolved not only my existential crisis, but the constitutional dilemma that was raised. When it came to deciding what was just and equitable, we felt this was one of those cases where you cannot say there is a right answer. Not all legal questions have a right answer. That notion I got from, in fact, the German Constitutional Court in the dissenting position in the second Senate in the abortion case, where they said there's no right answer to certain deep fundamental human situations of competing claims, but you give the best answer you can, the most principled answer you can, the answer that is most compatible with the goals of the Constitution and the society envisaged by that Constitution. So in this case, there was no right answer that you could get by simply looking at the law of land, the law of property, or on the other hand, looking simply at the right of access to housing. One had to find some way of reconciling the two principles as harmoniously as possible. Secondly, it was necessary to put human dignity rather than human freedom at the center of the debate. If it's human freedom, and freedom is related to the rights to own property and to do what you like with your property, then the answer would have been, as in the old days, get them out. But human dignity meant we had to acknowledge that the dignity of people who had nowhere to lay their heads, nowhere to put up their homes. And a home wasn't just a shelter, protection from the elements. The home is the place where you're with your family, where you express your most intimate thoughts and relationships with others. Your home is a little space of succor, a little space of protection from an invasive, hostile, often frequently hostile world. It's where you sleep, where you dream, where you make love, where you study, where you write, where you read, where you're together with people who are close to you. And what was being claimed by these homeless families, as I say, was just protection from the wind and from the rain. It was to have a home somewhere in their country. And these people were descendants of generations of homeless South Africans ever since conquest, ever since the dispossession, ever since the state was used to drive people from the land, to convert millions of people into migrant workers, to deprive them of ordinary family relationships. We had to take account of that. But the judgment went on further to say, it's not just their dignity that is being assaulted and affronted by the fact that they have nowhere to live.
It's our dignity. It's the dignity of all South Africans. That in a country with the richness and wealth that our country has, any human being should be living like that, let alone millions of human beings living in that homeless way, assaults all our dignity. And we have to look at the whole matter in terms of the principle of Ubuntu, U-B-U-N-T-U, a deep African philosophical principle of I am a human being because you're a human being. I can't separate my humanity from an acknowledgement of your humanity. I enrich my autonomy, I enrich my independence by recognizing the autonomy and independence of my fellow human beings. We strengthen each other through our interdependence. And we found that theme of Ubuntu a very enriching theme for our jurisprudence, that sense of the interconnectedness of all our people and the inability, the wrongfulness of isolating particular legal questions from the context in which they occur and have to be resolved. We didn't find it possible then to come up with a purely technical legal answer in terms of pure legal logic as to which right should prevail. The answer had to be both substantive and procedural. And we said in a case like this with competing interests, it's not just an equitable to order eviction until some form of meaningful connection between the parties involving mediation has been tried. And so we said the original eviction order was unlawful, the court had no right to issue it because mediation hadn't been tried. In a subsequent case, my colleague Zak Yacoub said to me, Albie, mediation is too technical and precise. The theme of meaningful engagement is the one that we've got to use. And since then, in all our eviction cases of poor people occupying derelict buildings in the center of Johannesburg, crowded in, the water's been cut off, electricity's been cut off, the refuge isn't being collected, eviction order is sought against them because this is a fire trap and a hazard and a health hazard. And our answer is, it's a health hazard because you've cut off the water. The city council has cut off the water. The city council is refusing to collect the rubbish. These are people, human beings, a right to a home somewhere. If they have to leave that building to allow for development, then the city council is as responsible to them. Its duties of government are as powerful in relation to them as they are in relation to the developers. And we don't want stinking buildings that are fire traps and unhealthy in the centers of our city. We want healthy habitation. We want, can I use the word development here? We want development that is social development, that doesn't mean that black majority rule, that social transformation in our country leads to derelict cities without beauty, without dignity, without style. We can have all of that. But why should the poor carry the burden of development? Why should the law look at development in a way that is not sustainable as far as the main victims of development is concerned, when the profits go to one section and the people who pay the price belong to another section of our society? All of that is implicit in our approach to meaningful engagement. And what Zak ordered and our court now adopts is that in cases of that kind, the city council, the local authorities, the developers, and the people facing eviction have to engage in a meaningful way, report back to the court after a certain period. And the court lays down the critical criteria. For example, will there be alternative accommodation for the different families? The court insisted you can't look at the poor as an anonymous mass. Each person is an individual. The families are particular families. Some have been living in that building for 20 years. Others only came in 3 weeks before. The poor are not anonymous. They are people with rights under our constitution.
At the same time, the poor can't simply dig in and say, we will not be moved. They must be as creative in finding solutions as they are in surviving in what seems to be impossible circumstances. And we found now that this theme of meaningful engagement, which has partly a substantive dimension, partly procedural dimension, has given a different role to the courts in enforcing social and economic rights, and with possibilities of extending it to other areas of constitutional development as well. I'll conclude with some brief references to some of the issues specifically raised concerning interculturality. We had one case, one of our last cases, that dealt, as my colleague Pius Lange, Chief Justice, said, with a tiny object with huge ramifications. It was a little nose stud that Sonali, Tamil origin girl in Durban Girls High School, wanted to wear to school, and her mother was very strongly insistent she should wear that. And the school had a policy on dress that forbade jewelry. And that was done basically to prevent the rich girls from flaunting how rich they were with fantastic jewelry. But it had the effect of the headmistress saying, Sonali, you've got to take your nose stud out because the other girls are not allowed to wear their jewelry. Why can you wear your jewel? The case went through various different legal institutions. It reached us. And we decided unanimously that the approach of the school had been wrong. What's needed in a case like that is reasonable accommodation. And the fact that she could wear that little jewel and the wealthy white and black girls couldn't wear jewels didn't mean unfair discrimination against the wealthy. She was expressing a very important part of her identity, an identity that had been denied by generations of racial and also religious oppression in South Africa. And it was an affirmation by her that ought to be recognized. And if the other girls couldn't understand why she could wear the jewel and they couldn't, it's the duty now of the educators to explain why it was important. Because for her, it was part and parcel of her identity. We said it wasn't all that important whether it's cultural or religious or a mixture of both. It was really a mixture of both. It was part of the diversity that our society recognized. And in a sense, it means equality means treating everybody with equal concern and respect, not treating everybody the same way, equal concern and respect. And when you're dealing with matters of deep importance to people, then concern and respect might require different treatment to the treatment that others get. We had one case in which our court affirmed very, very strongly the importance of Aboriginal title of a group that had been described in the papers as a nomadic group of people who living in desert area in the Northern Cape that was so dusty and dry that the British colonial authorities hadn't surveyed it. It wasn't even worthwhile putting up fences and surveying it. And the issue was, could they claim that they had been pushed off the land in terms of racial practices, denied their rights to that land? And in fact, when diamonds had been discovered in the 1930s on that land, they'd been squeezed out because they were not white. White people came in, made quite a lot of money from state-owned diamond mines, and now they were claiming compensation in terms of provisions in our constitution that allow restitution of land or some form of alternative compensation. And the argument was they didn't have legal title. They were nomads. And we said that's an inappropriate, incorrect way of looking at the relationship people had to the land. In terms of their political and legal culture, they had rights, and they exercised their rights. And the fact that they moved their grazing to wherever there might have been a few plants growing from time to time didn't mean they didn't, as a community, have rights to
the land. In that sense, it's completely consistent with the very beautiful presentation we had a little while ago. But we had another case where the issue of applying customary law was used, and we said we can't apply the customary law as being asserted without profoundly violating the rights of people being affected by it. The case of Behe, B-H-E, where a woman had been an African woman living in a poor area, a little modest home, with the father of her two children for a number of years. She had two daughters. The man died, and an uncle or a cousin of the father came along and said, in terms of our traditional customary law, the oldest male survivor, descendant, succeeds, inherits the property. I happen to be that person, and I'm going to sell the house because I needed to pay the funeral expenses. And he sought to have them evicted. This was such a shocking case. And the idea that somehow in our new democratic South Africa, customary law can be used in a way that's going to render the mother and the two children homeless, that couldn't be right. In any event, along the way, the attitude of courts had been, that's the custom. Primogeniture, patriarchy is built into the custom. Our constitution recognizes customary law as an independent source of law. It allows people to develop their culture in association in ways that they want. African culture is extremely important to the people, not simply as drums and dancing and singing and funerals, but a sense of identity, connection with the past, vision of themselves. That had been the approach of the courts. And our court adopted a different approach. Customary law, we said, is living. It's organic. It develops. It grows. Women today in our society, African women, white women, all women, earn, build houses, occupy jobs, have professions, are judges. The idea that customary law now means that a boy child can inherit and a girl child can't, it just violates profound notions of our new constitutional order. And we declared that customary law was unconstitutional and needed to be developed in the same way as when our customary law declared that sodomy was a crime. We declared that was against our constitution. It denied people their rights to dignity. It was oppressive to a section of our society. At the same way, we said afterwards, when customary law said marriage was between one man and one woman, that's customary law from Holland and from England, we said that was unconstitutional because it denied same-sex couples the same right to express their love and intimacy and accept the responsibilities with public support in the way that heterosexual couples can do. In the same way we developed the common law, in that respect, we also developed customary law. And we said, customary law, we as judges don't develop it, but we acknowledge that the communities themselves are developing customary law. And this is particularly in an urban setting where people are living, going to work in factories, people have ATMs, they often drive to work, they take a train to work, to somehow apply the rules that might have been meaningful in traditional African society where the whole family lived on a piece of land and somehow the patriarch negotiated between that family and other families was quite inconsistent with what we wanted. I'll end with the case of Mrs. Shilobana to explain how we see customary law being developed in our intercultural society. The Baloyi community, a rural community, found that their traditional leader, the Horsi, a man, he was dying, and before his death, the royal family met, and they decided that his successor should be a Mrs. Shilobana. She happened to be a member of parliament. They wanted her to be the successor because her lineage was one deeply entrenched in their history.
They took it to a meeting of the people agreed. But just before he died, the old man said, no, I want my son to be the heir, to take over. He died. Mrs. Shulabana sought her appointment to be recognized by the state. The state did recognize her. And the son of the former Khosi went to court. And the court said, it happened to be white men judges, the court said, you don't elect a king. Kings can't be chosen, kings are born. Applying that system of customary law. The Supreme Court of Appeal adopted the same position. Kings are born, they can't be chosen. Came to us and we said no. Customary law is living customary law. Here the people themselves wanted a woman to be their leader. That was their choice. And what was so moving for us was people drove overnight in buses to get to court in time. And we would have a hearing from 10 to 11:15. One bus filled the court. Then at the tea break, the woman went out and the other busload came in. And at the end of the day's proceedings, very, very technical, the Chief Justice, Pius Lange, got his law clerk, who spoke the language of the people, that particular community, just to thank them for coming to court, for being so patient, for listening to proceedings in a language that wasn't their language. That's all. He didn't say, we're going to give judgment in your favor. He just thanked them for being there to make them feel welcome in the court. And the judgment turned out to be in their favor. And Mrs. Shulabana, to this day, is the king or the queen of the Baloyi people. And this was something achieved not through an imposition by middle-class university people proclaiming questions of equality, forcing them onto the rural community. The rural community itself was developing and changing and demanding the change and participating in the process of transformation. And just to conclude this whole thing, and I mentioned a reference to Portuguese constitutionalism being relevant. Recently, the government tried to get through Parliament a measure called the Traditional Courts Bill. And that was vigorously opposed by a group called the Association of Rural Women, who saw that Traditional Courts Bill would be a disaster. First of all, it was based on the old territorial boundaries of apartheid, but mainly it would entrench patriarchy in the rural areas. It would allow the male traditional leaders, with maybe one or two subordinate women sitting on their court, to reassert male domination in areas where women were the main farmers. Women looked after the cattle, women looked after the children, women built the homes, often while the men were away. And they saw this as a great setback to what they'd achieved through years of struggle and through the new constitution. Government pushing ahead, pushing ahead, pushing ahead. And then an interesting thing happened, and this is the Portuguese connection coming in. In an earlier case called Doctors for Life, an anti-abortion, family-oriented Catholic group had tried to persuade Parliament not to amend the law, termination of pregnancy law, to allow midwives, not midwives, to allow trained nurses to perform terminations. They'd lost the argument in the National Assembly. They took the argument to our National Council of Provinces. The National Council of Provinces, like the Senate, said, don't speak to us now. We're going to have hearings throughout the country. Tell us what you want to say then. And there were two other medical bills associated. One of extreme importance was the Traditional Healers Bill. For the first time, traditional healers would now get protection of the law and some form of acknowledgement. The other simply dealt with the organization of dentists. But when the day for the proposed meeting came, the upper house said, sorry, we've run out of time. We're under pressure in Parliament. We are canceling the meeting. And Doctors for Life came to our court
to argue that Parliament had violated a principle that says that all legislatures must involve the public in the adoption of legislation. Now, until then, involving the public had been seen as you have portfolio committees, you give people a chance to speak to them, you publish in advance the draft, the text of papers, you publish a white paper expressing what the aims and objects are, you allow the public to sit up in the galleries. It wasn't seen as a need for Parliament to go out and consult with the people. And my colleague Sandile Ngcobo took a very strong position, which we all ultimately, most of us agreed to, saying no, it says the legislatures must take reasonable measures. In this case, the legislature itself thought it was reasonable to go out and discuss with the public. The legislature then unreasonably reneged on its promise. And then the question is, what should our remedy be? Should we simply say, naughty, naughty, don't do it again? He said, no. They violated the constitutional provision and the law is invalid. The law is invalid. It has to go back to the status it was at the time when the public participation was promised. And the value of that case was that we developed a theory of participatory democracy that indicated we had got our constitution through participatory democracy. And we looked through the world to see examples of other countries and constitutions that required participatory democracy. And the nearest we got to it was Portugal, where there are some measures here, I think it's labor measures, where part of the process is a form of consultation with the labor unions. And if that's not done, the laws will be invalidated. So we got some support from the Constitutional Court of Portugal in that respect. But in a sense, we were pioneering. But pioneering in a way that we felt was very, very appropriate to South Africa, where dialogue becomes as important as the letter of the law. Interaction between people, dialogue, dialogue, dialogue all the time. And so now that principle of consulting, in particular with minority groups that mightn't be well represented through the political process, is seen as part and parcel of our democracy. And it was when the Council of Provinces decided in relation to the Traditional Courts Bill to go out and consult, and they found that the people were mobilized, the people on the ground were mobilized, in particular the women on the ground were mobilized in all the provinces, and they demanded to know, how can we go back? How can we set back? How can we restore power to traditional leaders, many of whom collaborated with apartheid, who didn't fight in the freedom struggle, and who are patriarchal in their sinew and bones, and who don't recognize women as full human beings and full citizens? You'll be deciding over their land, where they can put their homes, where they can graze. You'll be deciding all sorts of issues like that. You might even try to reintroduce the corporal punishment, which our constitution had forbidden and so on. We just can't permit that. And the National Council of Provinces decided we can't go ahead with this bill. It was a beautiful example, to my mind, of a body very similar to the people represented here, strongly based at the University of Cape Town, in contact with rural organized women, in contact with other social movements, using the opportunities that had been given indirectly by the Constitutional Court in requiring public involvement in the adoption of legislation that led to the avoidance, what I personally, as Albie, now a retired judge, thinks would have been very retrograde and a great disaster for us. Thank you. Nós temos tempo para algumas perguntas. Peço que sejam diretos e breves para podermos ouvir também um pouco mais dos palestrantes. Questões, comentários? Olá, sou Ulises, vengo da Universidade Nacional Autônoma de México. E vou fazer rápido um comentário, pergunta. No contexto mexicano, pareciera que la única vía para el constitucionalismo transformador es la vía de los partidos políticos.
Pero sucede que la partidocracia, como supongo que en otros contextos, opera como una inteligencia artificial parecida a los drones políticos que comentaba el profesor Boaventura antier, y eso impide el acceso a una democracia real, etcétera, etcétera. Pero yo, entonces, la pregunta que quiero formularles es, desde sus experiencias, ¿cuáles serían las ideas posibles o las ideas que se han accionado para desarticular la hegemonía de la partidocracia? Gracias. Boa tarde, meu nome é Luana, eu sou do Brasil, e eu queria perguntar para a professora Flávia como foi interessante a Nina começar a fala falando em uma linguagem nova, uma linguagem que a gente não conhece, e como isso nos descentra bastante. Isso foi bem inquietante. E a minha pergunta vai no sentido dessa... Porque a sua fala foi muito no sentido, e foi muito bacana, foi incrível trazer essa centralidade da discussão étnico-racial dentro da América Latina, não apenas no Brasil, mas nessa perspectiva trazer a população indígena e as comunidades tradicionais. Mas eu vou puxar para a realidade brasileira. Eu tenho muita preocupação com a confiança no Estado de Direito como sede segura de promoção de justiça. Porque o que acontece no Brasil? A gente tem um Estado que permite, que, por exemplo, ainda temos o auto de resistência, que permite o genocídio da população negra, da juventude negra. No estado da Paraíba, por exemplo, para cada um jovem branco que morre, morrem 48 negros. Então, só que a questão socioeconômica não justifica. E ainda está saindo da discussão do genocídio da juventude negra, indo para a discussão da saúde da mulher negra. A mulher negra recebe menos anestesia no parto porque o médico pressupõe que a mulher negra está mais predisposta a suportar dor. Então, a gente vive um Estado que os apartheid social, que é um apartheid racista e social bem institucionalizado. Então, o que me preocupa é essa confiança no Estado de Direito. Eu puxo a fala do professor Paul Singer de manhã, que eu acho que o que a gente faz, eu não confio muito, eu sou advogada, toda a minha atuação profissional foi em organizações sociais, com organizações de mulheres, mas eu acho que a gente faz por baixo, acho que a nossa luta é de baixo, porque o Estado, a nossa Constituição, a Constituição Cidadã, das melhores Constituições do mundo, ela não representa uma sede segura para a promoção de justiça social. Thank you. My name is Khajiit John Paul from the University of Edinburgh, studying constitutional. My research is on constitutional designs for the global south, particularly Africa. The first part of my question goes to Flavia Pearson, ethnic racial diversity, and very brilliant articulations for recognition of pluralism and diversity, and particularly with reference to the plurinational constitutional design, which entrenches many of these principles. However, in our discussions at the constitutional law discussion group at the University of Edinburgh, this question has come up, that many of these articulations in these two constitutions, the 2008 Ecuadorian constitution and the Bolivian 2009 constitution, are not really concrete, even though they recognize indigenous communities and diversity. They do not entrench constitutional mechanisms for the real exercise of power. And Professor Gargan from London was also there. He said he's quite skeptical about the practicalization of this constitutional design. I don't know what comment you have about that. And then looking at the uniqueness of Brazil, I don't know if you would want to advocate a plurinational constitutional design, would it be similar, and what would be the dimensions of the difference? And then for Professor Sachs, South Africa is a deeply unjust society. Mandela came in, and the political emancipation was attained, but economic and social emancipation is still far from the mark. As you can see, if you, I was looking at the campaigns, and I saw
something called the Economic Freedom Fighters Party, particularly the issue of distribution of land. Proposition you make, as I know you are bound by the rules which have a very deeply colonial heritage. What propositions would you make as social justice in a deeply unjust South Africa, particularly redistribution of land? Thank you. Muito obrigada. Professora Flávia, mais ou menos há 30 anos se fala no direito costumeiro e no pluralismo legal, que começou na International Union of Anthropological Sciences, da qual eu participo. E, quando publiquei meu trabalho, Os Deserdados da Terra, já falava, após 7 anos de trabalho na roça, de que se resolviam as coisas na porteira da fazenda ou se fazia pela jurisprudência que você mencionou, né? Não está no direito civil escrito do Brasil, não está na lei de terras, não está nem mesmo no Estatuto do Trabalhador Rural, porque, muitas vezes, os camponeses são transformados em trabalhadores rurais para que se use uma jurisprudência específica e que não é confirmadora da sua condição camponesa. Eu estou falando de grandes grupos humanos, não especificamente afrodescendentes nem indígenas, mas essa vasta população camponesa do Brasil que está perdendo as suas condições de produção econômica e cultural. Muito obrigada. Uma ou duas, que temos uma limitação de tempo, já passou muito a hora. Eu pedi que faz tempo. Boa tarde a todos e a todas. Meu nome é Arnaldo Fernandes, eu sou do Ceará, no estado do Brasil. Eu queria fazer um comentário seguido de uma pergunta, em especial para a professora Flávia Piovesan. Sou advogado, faço mestrado em planejamento e políticas públicas e minha pesquisa é na área de educação e direitos humanos. E eu gostaria de ouvir um pouco mais, né, sobre a importância estratégica da educação em direitos humanos para proporcionar uma condição de emancipação social, tendo em vista que, como na prática militante mesmo, a gente identifica que as pessoas, em grande medida, elas não se dispõem a lutar pelos direitos que elas possuem pelo simples fato de não conhecer os direitos, né? Ou por ter uma formação deturpada, né? Ou insuficiente, né? Algo como foi dito aqui da colonização das mentes, né? Então, qual a relevância que se identifica na educação em direitos humanos no que se refere à superação, né, desse problema? Es algo muy cortito, ¿no? Dos puntos. Por una parte, lo que es el sujeto colectivo y lo que se ha planteado también, ¿no? Digamos, la dimensión patriarcal y, digamos, cómo ese colectivo puede también entrar en rehacer, digamos, un mecanismo heterosexual o patriarcal, en, digamos, a nivel normativo. Entonces, digamos, plantear también lo que son los derechos sexuales, los derechos de transexuales también, y entrar en ese debate cuando nos planteamos ese sujeto colectivo, así, digamos, como una crítica feminista radical que no contribuya o no atribuya al digamos, a la concepción femenina el hecho de la reproducción social.
¿no? Entonces estamos con el debate también de los cuidados, que no se trata de distribuirlo solo a las mujeres, sino verlo como, digamos, el centro de la reproducción social. Y yo creo que eso es un punto muy importante. El segundo, digamos, viendo lo que es el contexto europeo y el movimiento de protesta de los refugiados en este momento en Alemania, en Austria, en España, en muchos países, aquí en Europa, digamos, las personas sin papeles que no entran en ninguna noción de ciudadanía ni de dignidad, creo que sería, digamos, interesante si este foro presentase algún momento de solidaridad con este movimiento que está ahora mismo, por ejemplo, en Berlín, yo vivo en Alemania, intentando conseguir, digamos, un párrafo que la ciudad de Berlín tiene como a nivel constitucional para darle a estas personas el derecho de residencia en Berlín y no se lo está dando, que es el párrafo 23. Entonces, creo que es importante que este foro también vea esta parte. Vale, gracias. Pasando aquí por la profesora Flávia Piovesan. Eu agradeço imensamente as excelentes questões. Começo com um comentário com relação à última questão. Eu creio que o combate ao patriarcado é um elemento estruturante de imensa centralidade quando se pensa em sociedades mais justas, inclusivas, participativas, emancipatórias. O debate que se colocou na sessão passada sobre o cuidado, a necessidade de democratização da esfera pública e doméstica. Nós não teremos a democratização da esfera pública, me parece, sem que haja democratização dos espaços domésticos, sem que haja a redefinição dos papéis. E eu creio que o elemento central é o empoderamento das mulheres, e pesquisas apontam quanto, não é, menos se discriminam as mulheres, ainda que em todos os países do mundo nós sejamos discriminadas. Os países que menos discriminam as mulheres são os países que têm justamente o maior índice de desenvolvimento humano. Portanto, o empoderamento das mulheres é fundamental para o desenvolvimento como liberdade, como lembrava Amartya Sen. Então, eu creio que é um debate central. E lembro professor Boaventura, professor Eric Hobsbawm, historiador, e tantos outros que comungam essa visão de que nas últimas 3-4 décadas nós, mulheres, nos emancipamos, os avanços são notáveis e jamais na história se registrou tantos avanços num período tão curto de tempo, mas temos que avançar e muito. Uma outra referência ao meu companheiro do Brasil, reputo essencial o seu comentário, a educação em direitos humanos. Por quê? Porque a educação é um direito humano em si mesmo, mas é um direito de empoderamento que vai impactar o modo pelo qual os demais direitos serão exercidos. E a educação em direitos humanos demanda teoria e prática emancipatórias, demanda atitudes e uma educação em torno de valores. E eu creio que se nós queremos, como essa é a nossa discussão, refundar o Estado, não há como refundar o Estado sem este aporte relacionado ao direito, a uma educação em direitos humanos. Eu creio que é um aspecto fundamental. Também trago aqui uma reação à questão da Luana. Eu sou defensora do Estado de Direito, do rule of law, porque entendo que é fundamental, numa democracia, nós temos que trabalhar com argumentos, com palavras. E eu creio que o Estado de Direito tem esta dimensão, de que a força do direito deve prevalecer em detrimento do direito da força. E que ninguém está acima da lei. E isso me parece algo fundamental. Infelizmente, na América Latina, alguns flutuam acima da legalidade e outros muito abaixo do subterrâneo dela. Com arbítrio, temos que romper com a cultura autoritária, com esse continuismo autoritário que ainda habita as democracias de baixa densidade na América Latina. E o ponto, Luana, que você trabalha é fundamental, o quanto não só a pobreza é etnizada, mas a violência é etnizada, é racializada. No Brasil, o alvo central da violência policial é o jovem negro, afrodescendente e pobre. Todas as pesquisas convergem nesta desigualdade estruturante,
nessa, no racismo estruturante que compõe a nossa paisagem. Mas eu creio que é uma luta reescrever, refundar o Estado democrático de direito com base na diversidade e com base no que o professor Albi Sachs dizia na sua palestra, ver no outro um igual em consideração e respeito. Eu creio que esse, o tema da alteridade é central à construção do Estado democrático de direito. É, outra questão com relação à construção desse constitucionalismo diverso e plural, sem dúvida, nós temos avanços notáveis no constitucionalismo emergente, insurgente, como lembrava o professor Volkmer ontem, a latino-americano, andino, sobretudo, Equador, 2008, Bolívia, 2009, mas a luta por direitos é uma luta incessante. Como ativista, o que eu mais aprendo é que cada ponto de chegada simboliza um novo ponto de partida, os desafios são múltiplos, e eu creio que temos que construir direitos e justiça a partir de uma trajetória não linear de avanços e recuos. E, por fim, meu tempo já se esgotou, mas eu creio também essencial o debate sobre a hegemonia, a partidocracia, como foi comentado pela minha companheira do Brasil, o tema dos camponeses, e o tema de que cada vez mais haja uma sociedade aberta, pluralista, democrática, com as mais diversas vozes, reivindicações. Eu creio que democracia requer o oxigênio, essa tessitura social nas suas tensões, nas suas convergências, nas suas divergências, na luta pelo projeto emancipatório de justiça e de direitos. Muito obrigada. Solo dos cuestiones breves, porque también estamos cansados, creo yo. Lo uno es cierto, todas las constituciones no son ni perfectas ni acabadas y dependen también de la dinámica del contexto sociohistórico, económico y también de la madurez de la sociedad. En todo caso, lo que no se ha contemplado en la Constitución son mecanismos para implementar. Lo que sí constituye o está en la Constitución son los paradigmas para construir. Entonces, el paradigma o los paradigmas para construir requieren de enfoques. Y habrán diversos enfoques, por cierto. Pero en eso lo que no debemos olvidar es que de por medio lo que está es una lucha de ruptura del poder que de la forma en la que se ha tenido, pero también construir, es decir, no deja de ser disputa de poder. Entonces, no va a ser fácil decir cómo implementamos el Estado plurinacional y que hay que poner unas reglas de políticas públicas. Es disputa de poder. Y por lo tanto, es un camino a construir. Y por eso, desde el movimiento indígena y sectores sociales en el Ecuador, hablamos la necesidad de construir una vez que hemos colocado como paradigma en la Constitución. La segunda cuestión es cómo desarticular la hegemonía de los partidos. Una sociedad tiene que buscar formas de organización y se hacen experimentaciones, unas serán vía partidos políticos, nosotros hemos señalado a partir de los mediados de los 90 frente a la crisis de partidos políticos y de representación que puedan ser movimientos. Pero también con experiencia de movimientos decimos que otra cosa, porque el tema no está generando los cambios que quisiéramos. Y ahí, más que deslegitimar o simplemente pensar cómo nos quitamos de los partidos políticos, y yo creo que en el caso del Ecuador hay dos corrientes en discusión. Uno es que hay partidos políticos que se han distanciado de los pueblos, han perdido la representación y por lo tanto anular los partidos políticos. Pero otros tenemos el criterio también de que, como han sido más empresas electorales, no hemos tenido partidos políticos. Es otra reflexión que se hace en ese caso. Es decir, la decisión tomada por la vía de los partidos políticos al amparo de las democracias han sido las empresas electorales que han fortalecido sus patrimonios.
sus economías, sus estructuras. Entonces, frente a eso también es disputa de poder, pero habría que tener mucho cuidado si por eso decimos la política es mala, los partidos son malos, los movimientos son malos. Yo creo que está la ética de por medio, la ética de la responsabilidad en lo que deben ser como contenidos la democracia, los partidos políticos, en fin. Y ahí tenemos un aporte epistémico, yo creo, desde los pueblos indígenas. Uno de los principios que manejamos para el ejercicio de gobierno, así así se acabe el término, es el principio de mandar obedeciendo. Eso tiene correspondencia con una estructura horizontal, más no vertical. Y lo que nosotros tenemos en nuestros países, y sobre todo en el caso del Ecuador, es un hiperpresidencialismo con un ejercicio de poder vertical. Mientras siga siendo ese el formato y el contenido, no vamos a fortalecer la democracia. Por tanto, el mandar obedeciendo significa para nuestro horizonte o nuestra noción el hecho de lo que practicamos en las comunidades indígenas. Hay autoridad que de hecho se visibiliza la jerarquía, o pongamos la estructura de corte occidental, presidente, vicepresidente, secretarios, vocales, en fin. Pero la decisión no la toma el presidente, por más eficiente y ejecutivo que sea. La decisión la toma la asamblea, y por eso hablamos de participación directa. Entonces uno se pensará y dirá, pero con 13 millones de habitantes, como en el caso del Ecuador, ¿cómo es que va a ser directa la representación? Es que no puede ser solo un canal limitado al proceso electoral y que pueda ser electo y delegativo, no, sino que debe estar acompañado de la decisión colectiva, y para eso habrá que diseñar mecanismos. No es que están ausentes como el de la consulta, sino que se han distorsionado a la hora de la implementación lo que son lo de el tema de las consultas, por ejemplo. Y en el caso del Ecuador se prevé en la Constitución tres formas de consulta, por decirlo menos. La consulta a pueblos indígenas, que es distinta, tanto para materia prelegislativa como para proyectos que puedan generar problemas en su convivir. La otra consulta, que tiene que ver en temas electorales, en fin, y la consulta para la ciudadanía en general respecto de temas de medio ambiente, en fin. Entonces, el problema ya no es solamente si no tenemos el mecanismo o si lo tenemos, sino cómo se hace mal uso para intereses particulares o grupales sin pensar en el bienestar general o en el interés general. Entonces, creo que teniendo en cuenta entonces las dificultades o los riesgos que implica, por ejemplo, una generalización o una simplificación, lo que hay que hacer y trabajar es por una ética política, por una horizontalidad, es decir, en este caso el del ejercicio del poder, y que realmente podamos implementar uno de los principios que al menos nosotros creemos que sí es de un aporte, el de mandar obedeciendo. Muy complejo, que necesita tiempo, que las dificultades serán mayores, que nos demoraremos para una toma de decisiones, pero una vez adoptado en colectivo para hacer materializar o caminar, es mucho más abierto el camino. Serían simplemente ideas que podríamos señalar sin dar ni recetarios ni decir cómo podemos hacer para poner a un lado, sean movimientos o partidos, sino que el análisis y la reflexión vaya mucho más de manera amplia, profunda, considerando los bemoles de lo que tiene que ver con una lucha contrahegemónica del poder que está. Muchas gracias. Can I mention to my neighbor, when I visited Peru many years ago, I discovered there's a Quechua word, tambo, which means like a place of rest. And our hero in South Africa is Oliver Tambo, who is really the parent of our constitution. So I was very happy to see tambo in the Andean area, Tambo, that we have in South Africa.
Three quick responses. First, on patriarchy, in a way that hasn't been mentioned, but that's in terms of buildings. We decided to build our constitutional court in the heart of the old Fort Prison in Johannesburg, the only prison in the world, we say with pride, dubious pride, where both Gandhi and Mandela were locked up. We have that, and that's where our court is built. And we had an international competition for the design, and a member of the jury, I was on the jury, was Tenji Mtintso. She was the head of the Commission for Gender Equality, and she ended up being the most influential member of the jury because she said, what does our first new building of our new democracy look like? She said she imagined she was her mother. Her mother used to take washing from white families, to laundry, to save, to send Tenji to school and university. And she said, my mother is coming to the court, and the face of the court, is it frowning? Is it scowling at me? Is it saying you're not welcome, go round to the back? Or is the face of the court smiling and saying you're welcome? And she chose a design which she felt would be welcoming to her mother. Not a big, powerful, anonymous building that made ordinary people feel small, that they need a guide to take them around, but a building that was open, transparent, with beautiful artwork that made her feel welcome. And that, to me, was a very wonderful example of direct influence, if you like, of feminist outlook. And Tenji, I might say, had spent 6 months in that prison. She was in the resistance, she was a commander in the ANC underground, and she never lost, even though she carried a gun, she never lost her sense of humanity and concern that our new constitution was for people like her mother. On the question of rule of law, I agree with the earlier speaker who said we can't allow the rule of law to be commandeered by the lawless in the name of the law, because they have the power, they have the guns, and sometimes have the backing of the courts. We have to emancipate the rule of law from that narrow, authoritarian, repressive interpretation, and to see the rule of law as something that is there. The rule of law does not stop at the gate of the factory, so that the owners can do what they like, at the edge of the mine, so the owners can do what they like. It does not stop at the front door of the house, so that the man can do what he likes. It doesn't stop when it comes to the forests. The rule of law is as important, maybe even more important for the poor than it is for the rich. The rich have got money, they've got power, they've got influence. The poor often only have social movements and using the rule of law. So I would support the argument that was said. We don't give up the rule of law to the powerful and the wealthy. The question asked about South Africa being an unjust society. It is an unjust society. It was extremely unjust in 1994. It's still very unjust today. And we have, in interpreting our constitution, and why I think South Africa was the country where the concept of transformative constitutionalism was developed. The idea came from Professor Carl Clare from America. He said some constitutions are seen as consolidating the democratic system, the gains that have been made incrementally over a long period of time, and preventing dictatorships from moving backwards to destroy what's already been achieved. And they are there to conserve existing arrangements of power. But in South Africa, the status quo was extremely unjust, manifestly so, the product of centuries of colonialism, racism, domination, exploitation. But you can't simply by declaration transform the injustice into justice. That requires interventions at various levels, inside parliament, outside parliament, in the streets, through the law, through the courts.
And what the Constitution does, at least it establishes principles in terms of which the disempowered can find forms of exercising power. So you mentioned the Economic Freedom Party. They are in Parliament now. They're using their democratic rights to vote, to campaign. They say things that are extremely unsettling at times and disturbing to government, but they have freedom of speech. They have the right to do that. They can demand information in terms of our Right to Information Act, and they will learn how to do that. And they have the right to organize when they're campaigning in rural areas, in urban areas. If that is being suppressed, as it was at times, they can go to court and they get the right to march and to assemble. So that's also quite important. But on the question of land, which you mentioned, I was one of the negotiators at the constitutional negotiations in the early 1990s. We spent more time on property than any other section of the Constitution. And we had to respond to the realities at the time. But it wasn't a sordid deal. It wasn't, I don't believe in the use of the concept of compromise when it comes to a constitution. I do believe in the concept of accommodation. Accommodation is you realize there are others in the society, what's important for them, what's significant and crucial for them, and you try to make them feel part of that same community. Compromise is just some kind of a deal where nobody is left satisfied. And we had to accommodate competing principles there. The one was massive landlessness, unjust land distribution, and not only land distribution, but access to employment, to education, to everything was unfair and unjust. On the other hand, we didn't want the state now to become an instrument for people in charge of the state to use the law to enrich themselves, their families, people close to them, to plunder. We wanted constitutional control over redistribution. And so we lay down certain mechanisms. First of all, the property clause doesn't guarantee property as such. It guarantees protection against arbitrary deprivation of property. Secondly, it requires restitution of land that was taken under racist statutes and practices after 1912. And we've had something like 80,000 cases where land has been restored. Thirdly, it allows for land reform by saying that taking land for purposes of reform is in the public interest. But if there is land reform done in that way, then the courts will preside over the process, and the courts will take account of a number of different factors. It's not just market value. Market value is one factor, it's not the only factor. It's the history of the acquisition, the profits that have been made, the investments that have been put in. And the courts will do what is just and equitable. That still has to be determined. If there hasn't been enough land reform in South Africa until today, and many people feel that is so, it's not because the Constitution is standing in the way. It's because the instruments which the Constitution provide haven't been utilized to the full. I think it's extremely dangerous to start tinkering with this bit of the Constitution and that bit of the Constitution, because that can open the way to new forms of authoritarianism, new forms of hegemonic families and political dynasties controlling our country. And so I would say, yes, we are still an unjust country. We've made enormous progress, but we've still got a tremendous way to go. Muito obrigada. Voltamos em uma hora.